Fala aí galera, aqui quem fala vai trazendo pra vocês mais um jogo novo no canal. Dessa vez o jogo se chama Dragon's Dogma 2, que por algum motivo não tem o 2 aqui no logo, mas sim, é o segundo. E bom pessoal, isso aqui vai ser uma ótima notícia pra quem tava órfão aí de série, depois que eu terminei aquela série do Baldur's Gate 3, com um lagartão que só fazia escolhas erradas e acabou matando todo mundo de propósito. Enfim pessoal, então ó, a gente vai estar jogando RPGzão, faz um tempo aí que não rola no canal, então bora lá iniciar um novo jogo. Eu vou tentar ficar quieto aqui durante as cutscenes e tudo mais, até porque o jogo está em português para não atrapalhar o som e tudo, né? A narrativa, a música, aquela coisa toda, beleza, pessoal? Então vamos lá, iniciar um novo jogo. E sim, eu vou estar jogando muito provavelmente com o controle, porque é melhor. Wanna guess? Lend me your ears. Long has our Fevermont suffered, without a true monarch to guide her and her people. Decades have passed since last His Majesty Erland sat atop the Draken throne. Long have we endured, yet it has not been for naught. At last, the bell has tolled on the age of the Consul. At last, we may celebrate the coming of our rightful ruler. The return of the Sovereign. My word, such an inspiring visage. Your Majesty shall have my eternal fealty. Your Majesty, of how long I have waited this moment. Behold, before you sits the rightful inheritor of the Draken throne, chosen by the dragon as its enemy. Behold and rejoice! Fortune has delivered us our savior at last! At last! Praise be, for only the sovereign's guidance can lead us true. All hail the sovereign! All hail! Let all present pledge your allegiance to the Sovereign. Let us be united in the hope that our liege's reign will ne'er end. Long live the Sovereign of Vermont! Long live the Sovereign! Arisen, thou who wouldst slay the dragon, if thou seekest to behold this world in its true aspect, abandon thy reason. Cast aside thine heart and thy life both. I ask thee to demonstrate thy will, for naught but thine ambition can alter the course of the rivers of fate. Thank you.
Certo, pessoal. Então, escolha aqui criação de personagem. I've just got to take down a record of your name and face. Come on, step forward. Então, o que acontece é que a gente pode escolher, eu acho que, né, um desses personagens aí que estão do lado. Eita, preula. Aperta um botão, vai todo mundo. Enfim, dá pra escolher esses personagens que estão do lado. Mais fácil mexer aqui com o controle, né, do que com o mouse. Mas enfim, a gente vai escolher então esse aqui do meio, que é o personalizável, né? Então vamos criar aí um personagem, até pra mostrar um pouquinho aí como que funciona o sistema de criação, beleza? Então, primeira coisa, tipo físico... Não, primeira raça, né, que a gente vai escolher. Então tem esses bagulho esquisito aqui e também tem os humanos. A gente vai pegar um homem humano. Vamos criar também com tipo físico, tem várias escolhas aí. Eu acho que eu vou com o mediano aqui. Alto mediano, pode ser. E aqui a gente escolhe meio que... Seria a base do personagem, mas vocês podem editar isso aqui depois. Então, já pra adiantar, se não me engano eu tinha feito no teste isso aqui... E pode pegar uma variante dele. Talvez esse aqui. E aí dessas variantes tem, né, algumas outras subvariantes também. Então pode ser talvez esse aqui. Beleza, aí o que a gente faz? Personalizar mais. Dá pra se mudar basicamente todas as partes do corpo. Então vocês podem ver ali que vai dando highlight em algumas áreas, certo? Conforme você vai mexendo. E se você quiser mudar, né, bastante, você pode deixar o seu personagem aí da forma que vocês quiserem. Ué, o que esse aqui faz depois da metade? Nada. Interessante. Enfim. Isso aqui você pode, né, afetar, por exemplo, na cabeça, testa, olhos, nariz, orelha, bochecha, boca, tem um monte de coisa. Mas, sinceramente, se a gente ficar aqui mostrando isso aqui tudo em vídeo, o vídeo vai ter 2 horas só de criação de personagem. Então, dá um segundinho aí, deixa eu fazer algumas alterações, beleza? Então, pessoal, criação aí de personagem tá concluída. Tá ok assim, certo? E vamos lá, ele vai ter personalização detalhada, já foi, vocação. Eu vou colocar o ladrão, certo? Porque parece ser interessante. Na verdade, é o carinha aqui com adagas duplas. Existem outras profissões que vão abrindo, né? Tem, acho que, profissões, tipo, especializações. E parece que tem até algumas que meio que são híbridas, né? Misturando, por exemplo, o arqueiro mágico e tal. Então, tem algumas coisas aí que a gente vai ter que testar pra ir aprendendo. Inclusive, eu acho que tem bastante vantagem você aprender mais de uma profissão. Então, essa aqui não é definitiva. É meio que a profissão que eu vou começar o jogo, beleza? Então, eu vou começar aqui com ladrão. E eu vou colocar com a voz. Se eu não me engano, eu tinha visto uma que era da hora. Era essa? Pode ser. Tem mais delongas. Finalizando, então, o nome. Vamos lá. Teclado mais fácil para digitar, obviamente, né? Então, vamos lá. Seu Void. Tem que dar um Enter. Isso. E apelido. Quase certeza que não tem Void, né? Vi, não. Tá, então vamos lá, bota Victor mesmo. Beleza? Confirmar. Gostaria de prosseguir. Yes. I ill like that look in your eyes. 'Tis queerly brazen for a pawn. Most of your kind have eyes blank as a cadaver's. Mayhap 'tis only natural, seeing as how you rise from the dead. There's aught different about you, though. Could it be that you fear death just as we mortals do? Worry not, vessel. 3 days here, and you'll be longing for death's sweet embrace. Come along, you feckless dullards. Certo. Pessoal, então é o seguinte. Deixa eu só dar uma organização aqui nos settings. E aí a gente vai seguir eles aí, porque, né? Aparentemente é a nossa vida de escravo aqui, infelizmente. Pronto, pessoal, o jogo configurado tal. Gostaria que tivesse um tamanho de fonte um pouco maior, né? Pra ficar um pouco mais legível pra vocês, mas... É que não tem, não tem. Vamos então seguir aqui na nossa trilha.
better move on. Do your injuries pain you? Pray, do not overexert yourself. This is no place for one of your ilk. 'Tis harsh beyond measure. Even we pawns are pushed to the brink. You ought not anger the overseer. Let us proceed to the site. Então, pessoal, pelo que eu lembro aí, esse aí, eu acho que é o mesmo pawn que aparece no Dragon's Dogma 1, no comecinho aí da aventura, meio que pra te ajudar também, te guiar. Então, não sei se ele tem alguma história especial, alguma coisa do tipo, ou se eles só resolveram criar um carinha randola e depois resolveram reutilizar ele. Time for you to get to work. Ok, então bora lá. You are prepared to work. Then you all begin by carrying stones out from the station in the back and bringing them here. Pequeno tutorialzinho de como carregar coisas, né, no jogo. Vamos lá então fazer essa etapa, inclusive. Bem lembrado, a lanterna vai ajudar bastante. E vamos lá carregar a pedra como se fosse um pedaço de isopor aqui do Chapolin. Mano do céu. Peraí, era aqui ou era ali? Era aqui mesmo, né? Isso, as pedras aqui. A job well done. Now the next step is to. What is this commotion? Perhaps we ought to investigate. E aí, vamos investigar. Bora lá então bater nesse bicho nubão. Provavelmente não é nubão, né? Imagino que a gente vai encontrar ele mais pra frente, ou ela, sei lá, ou isso. E provavelmente não vai ser tão fácil da segunda vez que a gente vê ela, né? Tá, esse aqui é o ataque mais forte. Opa! Tá, um passo ligeiro, esse aqui que eu tenho usado. Usar pedras. Dá pra levantar isso aqui? E não, né? Barril? Dá. Eu acho que acertar, acertou. Tá, vamos lá tentar então agarrar ela. Não, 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 não. Aqui não. Aqui. É meio difícil subir ali em cima, mas tá vendo que tem uma barrinha ali embaixo, né, de estamina. Então a gente vai tentando subir nela. E vai enfiando aqui. Are you unharmed?
on, Sonic! You ought to flee while you can. After all, your charge awaits you. You cannot linger in this place forever. You have lost your memories. It is surely the work of a foul curse, but worry not. You need only believe in your own destiny, Arisen. Escaped. Oh, you! Get back here! Quickly! This way, Arisen! Come this way. Let us flee. Bora! No one could survive a fall from this height. Not even a pawn. Don't just stand there! Shoot it down! Aquele momento de sacanagem. Detalhe, pessoal, essa visão que a gente tá vendo aqui realmente é o mapa do jogo, né? Então é ali do lado que vai ter um acampamento, um pouco mais pra frente vai ter a cidade. Bem da hora isso. Far from here, known as a Rift Stone. Pray, seek it out. If you're truly the Arisen, then our paths will surely cross again.
Are you all right? What happened here? A griffin appears one moment and falls the next. And now you stand before me. Was it you then? The one who was riding on its back? It is a wonder you survived. Accompany me to the stronghold. We'll treat your wounds and hear your story. Bom, beleza, né? Então, encontramos os guardas mais tranquilos do mundo, né? Vendo um acontecimento desse, eles estão bem, bem de boas. Estão nem aí. Uma coisa que tem. Bebida salubre. Sim, eles traduziram Health Potion por bebida salubre. Ok. Vamos lá então, para de pegar itemzinho. Mais um. E aquilo ali. Grobis! Tá, peraí. Isso aqui é item. Vamos lá. E bora. Tá, LB mais hit. Aparentemente isso aqui, ó. When one of the fiends comes, best guard or dodge, else you'll be sore on the morrow. Uf, botou errado. Morreu? Morreu. Oh, caramba! Tá. Quando o inimigo tiver... Quando ele estiver morrendo, tem que dar um fortão pra ele morrer, é isso? Ah, no momento que ele dá um flinch, eu tenho que apertar o botão pesado, entendi. É isso. Tá, pessoal, a gente tá com um probleminha de vida. Eu acho que eu tenho aqui uma poçãozinha. Tem esse negócio, erva de cura, vamos usar. Pelo menos alguma coisa. Mais grob, tá. Bora lá. Com calma. Já vi que eu não posso ficar batendo que nem doido. Vamos com calma. Certo. Olha lá. Tá vendo que ele deu um negocinho. Esse combo. Entendi. Começando a entender o sistema de combate, mais ou menos. O cara perdeu aqui pro Gobo? Nossa! Ele morreu na queda. Da hora, da hora, da hora. Muito bom, tá. Eu gastei uma poção de vida aqui, não. Uma poção não, uma erva de cura, mas tem outra aqui. Então nada demais. Os corpos deles tinham coisas. Importante dar uma olhada nisso aí. Parece que não, né? Tá. Opa, tem alguma coisa piscando aqui. Acho que esse ore é o dinheiro, né, do jogo. Galhos secos. Provavelmente é inútil. Mas não, né? Quando você pega coisa... Nesse tipo de jogo, normalmente tem alguma utilidade. Ladrão, ver. Tutoriais. Fundamento de batalha. Eles usam adaga, velocidade e eficiência. Definindo sequência de golpes mortais. Momento de escapar ao alcance pro outro. Tá, tem que saber quando atacar. Percebi isso agora. Pressione... Passo ligeiro. Pode ser usado para perseguir o adversário também. E atrás, tá. Pressione o outro botão para usar as presas gêmeas. Mantendo ele pressionado quando estiver... Quando ativa e acerte o ataque. Pode ficar nos inimigos desequilibrados. Tá consecutivo, foi aquele que a gente viu. Ele pode se agarrar nos caras, entendi. Ah, então a gente pode se enfincar no cara usando as adagas. Isso aqui eu não sabia, não. Se
Se você acertar o alvo, ele alternará para um poderoso ataque sucessivo. Tá, se ele tiver desequilibrado e tal. Bem legal, bem interessante. Vontade de achar uns inimigos aí pra testar esse negócio. Mas a minha vida tá meio baixa, né? Talvez eu não deva mexer com isso agora. Welcome, Arisen. We pawns have long awaited your arrival. What is this? The pawns? They bend the knee to you so readily, but then... No. Surely you cannot be the Arisen. You seek the Riftstone, do you not? We can take you to it. Pray. Come this way. Before you stands a Riftstone. Tis a gate by which we of the Pawn Legion may cross o'er into this world. Pray, summon your pawn. Simply paint with your mind's eye the loyal attendant whom you would have serve you. Então, pessoal, já tinha criado um personagem, né, um peão, para adiantar um pouco a série aí antes do lançamento, usando o criador de personagem que eles disponibilizaram. Então, muito provavelmente, sim, já está aqui, né? Então, tá aqui, combatente, personalidade direta. Personalidade parece que tem a ver também com o comportamento dela dentro e fora de combate. No caso aqui, ó, sincero, petulante, impulsivo, desapegado dos princípios, gosta de emoção de combate e de atacar inimigos ferozes cara a cara com ataques ousados. Mas também existem outros, por exemplo, calmo. Tem o simples também, que parece ser interessante, ó, curioso e tal. E esse aqui, ele gosta de explorar e coletar itens. Então, talvez, então, fique mais ligado nesse tipo de coisa. Enfim, gentil, acho que seria mais pra suporte, pra ajuda, cura. Então, tem essas coisas aí interessantes. Então, no caso, ela está com vocação de guerreiro, certo? Provavelmente vai aparecer aí mais ou menos assim. E também tá... Bom, a voz vocês vão escutar muito em breve, né? Então, pra já adiantar, dar um finalizar. Waifu Valkyria, bora. Eu acho que dá pra mudar a profissão dela que nem a minha. Pior que ficou um pouquinho estranha aqui fora, mas... This world is connected to innumerable other realms beyond the Rift, which pawns, such as myself, are able to traverse. My kind is duty-bound to serve you, Arisen, and to use the knowledge we glean in these distant worlds to your benefit. I myself look forward to traveling alongside you and using my experiences beyond the Rift to enrich your adventures. Well, I'll be. A pawn summoning before my very eyes. You truly are the Arisen, then. Strange. I thought the Arisen was in the capital. Surely there's only meant to be one Arisen. Fie, this is all beyond my ken. The Watchhead would know what to do, I'm sure. Though, as luck would have it, he's away. I suppose we'll save any further questions till the Watchhead returns. You're free to do as you like afore then. What? You've no memories, you say? Mayhap you could make for Melv, then. 'Twas set upon by the dragon not long ago. The Arisen is said to bear some deep connection to the dragon. Should you be Arisen, mayhap you'll recall aught of import there. Certo, pessoal. Então, ó, pedra de fenda e tal. Vamos lá explicar mais ou menos o que, que é isso. E sim, os NPCs, eles podem vir até você, como veio agora, né? E falar com você sem você falar com eles também. Tem bastante disso. Fale sobre os peões. Born in other worlds, we travel here by means of the Riftstones that we might aid you, Arisen. However, I cannot speak as to our true nature, for I know of it not. None of us do. We do not need to. We merely do as we are commanded. Riftstones are gates that connect this world to a multitude of others. By their power have we crossed into this world. And when our mission is done,
By their power shall we return to our own. Certo, sobre os Nassins. The name given to fate's chosen. Those destined to command the Pawn Legion and safeguard the world from the threat of the dragon. Even with your memories lost to you, I am afraid you cannot escape your fate. Certo. Very well. May fortune speed you on your way, Arisen. Então, pessoal, a gente ganhou um pouquinho de dinheiro, aparentemente, por causa da missãozinha. E essa pedra aqui que a gente usa é pra ver o universo aí, a dimensão dos peões. Basicamente, esses peões aqui, pessoal, tem alguns que são criados pelo próprio jogo, mas existem muitos aí, ó, tá vendo que estão aparecendo? Que são criados por outros players. Pelo que eu entendi também daquele CF ali do lado. Então, a gente usa aquele negócio pra contratar peões mais fortes do que eu, né, de nível mais alto. Ou a gente pode pegar qualquer um que seja, né, do nível mais ou menos certinho aí. Então, por exemplo, deixa eu ver. Vocês... Ó, você acha que não tem nada demais. Nível baixo. Tá. Opa. Olha lá, parece que é daquelas curiosas, né, que pega itens e tudo mais, contratada. E aí eu vou precisar, né, obviamente, de alguém pra curar a gente. Então ela vai vir aí com a cura, porque ela é maguinha. Certo? E aí sobrou talvez um arqueiro. Ó, até essa aqui, Winter. Fica aí. Contratado. Lembrando, tá vendo ali do lado? Missão do peão. Viagem juntos por um dia e uma noite. Então você contrata os peões, realiza umas missões. Eu ganho uma recompensa também. Parece que os peões também ganham alguma recompensa que eles levam pro dono deles aí no, né, no, na outra missão, na campanha, no computador de outra pessoa. Certo? Todo mundo sai ganhando. Pelo que eu entendi, é mais ou menos assim. Certo? Então, tá. Os peões só vão querer viajar conosco um dia e uma noite. Vamos sair aqui da fenda. Outra coisa, lutando e fazendo missões, eu e o meu peão vamos upar. A gente pode mudar as skills, mudar as habilidades, mudar os itens e tudo mais. Esses que eu contrato, esses não. Inclusive, ela tá me curando, tá vendo? Esses que eu contrato, não. Eles vão vir nesse nível, vão ficar travados nesse nível. Então, se eu quiser peões melhores, eu vou ter que vir de vez em quando pegar... Né, peões novos pra encher aí a minha parte. Galera, é isso, né? Acho que já deu aí pra dar uma introdução no jogo e tudo mais. Eu vou só tirar um ronco. Na verdade, isso aqui é a segunda vez que eu tô gravando esse vídeo, porque da primeira vez que eu joguei, ele deu uma travada numa parte ali, ficou muito ruim. Então, tô fazendo de novo essa parte. O jogo, ele saiu com reviews boas, né, no começo aí, nas primeiras horas, mas imediatamente logo depois do lançamento houve uma pequena surpresinha e as pessoas... Sim, estamos indo dormir para encher a vida e tudo mais e salvar. Tem uma surpresinha, um monte de microtransações apareceu, o pessoal ficou puto e as reviews caíram pra caramba. A gente vai ter que ver se essas microtransações são debilitantes, se elas impedem o progresso do jogo e tal, se, né, vai dar problema ou não por causa delas, eu ainda não sei. Mas, em todo caso, eu tô bem tentado a continuar esse jogo aqui com uma série longa, talvez aí até terminar a campanha. Isso aí vai depender do interesse de vocês, então comentem embaixo, vou estar de olho aí, principalmente na retenção, né, a duração da retenção nos vídeos e tudo mais, para ver se o pessoal realmente está interessado a longo prazo. E, bom, ficando por aqui, espero que tenham gostado, comentários aí embaixo e até a próxima. Falows! Se você gostou desse vídeo e gostaria de ajudar o crescimento do canal, compartilhe com seus amigos. Links na descrição, por enquanto é só. Valeu e falou!